isso mesmo que você já viu no título do vídeo aí, mano. Já deixa o like, inscreve no canal, que hoje tem moto nova pra vocês, como você já viu na capela, né, na XJ. Daquele jeitão, mano, você sabe que a rainha das mulheres dia ela, né? Primeiro, vamos mostrar a moto, seguinte, vamos sair pro peão. É isso mesmo, já resolvi apresentar ela assim, mano. Apresentar, já sair pro giro. Lembrando, rapaziada, peço que tenha calma comigo, pegando as manhas da moto ainda, tá ligado? Mano, o grau tá zero ainda, tocada tá média ainda, tá ligado? Bagulho, mano, tem que ficar boa na moto ainda. Acompanha aí, que essa é a nossa nova moto, pra gravar os conteúdos. Eu já mando ideia de conteúdo pra fazer com ela, rapaziada. E é isso, meus parceiros. Deixa o like, se inscreve no canal, acompanha o vídeo que tá chave. Essa é a nossa nova moto, vambora. Parceiro, olha ela aí nos detalhes pra vocês verem, meus parceiros. Mano, olha essa moto, rapaziada. Muito, muito, muito nova. Tá só um pouquinho suja. Eu tava gravando uns vídeos ontem que eu passei pra vocês também. Tá colocando o eliminadorzão daquele jeito. Ó, tem um detalhezinho, isso aqui precisa ser trocado, tá ligado? Mas é o de menos, rapaziada. Olha essa moto. Mano. Tô feliz pra caramba, porque, mano, era meu sonho a XJ, mano. Que acompanha o canal de uns dias aí, tá ligado que, mano, porque papo de uns 3, 4 anos atrás eu tinha andado em uma. Ah, mano, moto chave, gostei da moto, rapaziada. E hoje, tamo com uma, hein. Vamos aprender o grau nela, rapaziada. Mano, peço pra vocês tenham calma, tá ligado? Moto totalmente diferente de moto alta. Tô pegando as manhas, vou andar com ela. Mano, e vamos mandar os grauzão, tumultuar e pro rolezinho, tá ligado? Só acompanha aí, mano. Já deixa o like, inscreve no canal. Manda conteúdo aí que vocês vão querer. E, mano, a moto tá sem detalhe. Sem detalhe não, tem esse detalhezinho aqui, né? Mas fica de menos pra nós. Mano, muito nova, rapaziada. Eu mesmo achei que tá trunks. Falta, sabe o que, rapaziada, que eu quero fazer nela? Esse farol aqui tem que trocar. Eu quero que eu coloque o farol aquele azulzinho, tá ligado? Pra ficar como de LED. Mano, mais um bagulhozão, nós fazendo os peão. Vou fazer um peãozinho aqui ainda antes de terminar o vídeo. Vocês vão ver aí, acompanha. Vou pegar o capacete, boa, boa. Vou ligar ela também aqui pra vocês verem o barulhinho dela como que é. Se liga. Se liga, rapaziada. Opa. Tá, cara. Vocês viram aí o bagulho, viu? Vamos sair pra gravar um pouquinho com a GoPro. E aí já finaliza o vídeo. Mas acompanha pra você ver como que é ela, o toque dela andando na rua, mano, o bagulho é mó chave. Totalmente diferente das moto alta que nós teve aí, mano. Acompanha, vamos lá. Aí, aqui nós vai aprender o grau nela ainda, hein. Olha o barulhinho dela, vocês viram? Eu nem tô acelerando. Olha, mano. Achou dela, mano? Fala pra mim. Só os pipocos. Aí, dá pra gravar uns vídeos, hein? Olha o barulho dela, filho. Tá doido, tem que respeitar, pai. Olha. Isso aqui é mais difícil no grau, tro. Sem as mães aí, tá ligado? Mas não vai pegar um dia pra ir pro do anel aí. Vou fazer alguma fita pra mandar os treinos. Acompanha.
você pra caramba, mano. Vou mentir pra vocês, não. Você tá maluco, mano. Só queria aprender o grau nela logo. Poxa! Vou prender fácil. Mano, eu tô me sentindo quando eu tava aprendendo com a 160. Vocês viram aquela puxadinha de xoxa? Mesma fita, quando eu tava aprendendo com a Mix. Ele lombado assim, ela pega, tá? Vai de lado. E boa. Vocês viram a puxadinha ali de quebrada? Cara, será que tá suave aqui essa rotatória? Ah, pô, o bagulho tá dando. Entendeu, tropa? Aqui é só o vídeo de apresentação pra vocês mesmo. Pra vocês verem a moto. E marcha. Espero que tenham gostado da moto como eu gostei, mano. Composto conteúdo com ela, vamos viver, hein? Opa! Ah, pô! Pode parar que vai vir! Deixa o like! Se inscreve no canal! E vambora!